botar pra iniciar outra aqui. Ah, né, mas se a sniperzinha que eu tava ali, o bagulho tira feijão. Tiro no cara pra cair. Vambora, cara, vambora, vambora, cara. Bagulho doido. Use esse momento pra praticar. Seremos mobilizados em breve. Praticar. Soldado inimigo chegando. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Agora nós temos que ficar em primeiro, hein, cara. É. Bagulho doido, rapaz. Bagulho doido. Já vai ser o terceiro vídeo que eu tô fazendo. Eu faço um vídeo por partida. Tem vezes que eu faço um vídeo, duas partidas. Marque um ponto de descida pro seu esquadrão. Você vai guiando. Aí, marca um lugar da hora aí. Segui pra zona segura. Bora. Eita, bora. Ó, os... qual é, rapaziada? Acho que só nós vem pra cá, né? Não, tô com um caindo lá. Mais pra esquerda. Deixa eu ver. Exatamente, mas não. Ah, tô vendo. Não tem tô vendo. Da puta, ele tá. Tem um bem em cima também. Dá nada, cara. Nós vai matar, nós é bom. Ou nós é ruim, não sei. Cara, que doideira. Agora que eu vi que essa casa aqui tá tudo alargada. O objetivo primário é eliminar todos os alvos. Rastreando sua posição. Tô me rastreando aqui, mano. Tô me rastreando aqui. Eles vão vir aqui. Bora pegar armamento. Ixi, tem colete aqui, velho. Tem base. Os caras tá me rastreando. Viu alguma coisa aí, você fala, hein? Tô vendo. Tá vindo aqui, ó. Tá vindo? A inteligência localizou containers com equipamentos valiosos. Asseguro que ela... O cara tá vindo? É, eu ouvi ele vindo aqui. Opa! Ouvi barulho de... Aí os caras, ó. Cara, eu tô aqui dentro, mano, da casa. Puta que pariu. Armando Claymore! Calma aí, cara. Eu tô dentro da casa aqui. Ele tá aí dentro com você? Eu ouvi o cara falando. Você tá embaixo? Eu tô em cima, oh, cara. Matei o cara na outra casa ali. Tô te ouvindo. Desci. Ele correu lá, tá ficando mais. Uhum. Quando o cara tá te caçando, aquelas barrinhas. É, quando as três tá cheia, que ele tá bem perto. As três tá cheia, as três tá cheia. Vários postos confirmados. Os locais estão no seu mapa da. As três tá cheia, mano. Gás se aproximando. Ih, gás se aproximando, vou ter que pegar um barco. Bora sair daqui logo. Eles devem estar por perto, mano. Fica esperto. Isso, pegar um barco. Bora pegar o barco aqui, ó. Bora pegar o barco aqui, ó. Eu ouvi ele falando. Eu tô vendo ele também, ele falando ali. Não sei onde ele tá agora, mano. Ei, calma aí. Sai daí. Deixa eles virem. Colete dele. Vai pra zona segura. Tirando em mim. Calma aí, eu vou botar uma bomba bem aqui na escada. Cara, arrancou meus coletes, mano. Você é louco. Ai, me pegaram, me acertaram. Me acertaram. Se você subir a escada, eu acho que ele te pega, hein. Eles estão falando de você aqui. Cara, que doideira, hein. Você vem correndo, senão ele vai te pegar. Vem correndo. Isso. Você vai ficar boa. Bem. Eles vão vir, mano. Fica esperto. O inimigo perdeu seu rastro. Tá seguro. Ele tava em cima de algum lugar. Ah, sai daí. Puta que pariu. Nem sabia que tinha dois subidas, velho. Nem sabia que tinha dois subidas, você acredita? Que merda, hein? Não veio pra direita, vamos pegar esse da direita aqui. Jogando granada de fumaça! Jogando Semplex!
me matou. Aí ele tá atrás de mim aqui, ó, de onde você tava. Tem que fuder essa porra de Tinder, não. Pera aí. Aí, ó. Boa. Boa, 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 boa. Bora cair na zona. Caraca, nós tá longe do outro, hein? Cê é louco. Já marca aí algum lugar. Queria voltar pra pegar aquele cara lá, mas ele tá fechando. É que marca um lugar. Na onde? Ih, tá muito longe pra mim, cara. Tá muito longe pra mim. Sério? É, pô. Cada um ficou numa ponta do mapa. Você tá vindo pra cá. Oi. Puta, tô tomando tiro no paraquedas, filho da puta. Tem que descer aqui. Beleza, desce aí, tô chegando. Tem algum carro por perto aí? Peraí que eu vou. Não, ficou um pouco. Tem um cara de helicóptero, velho. Tô aqui. Ué, cadê tu? Ué, cadê você? Ah, já tá lá na frente, né? Quando eu tinha marcado. Nossa, ah, é. Tô sem bala, cara. Sem arma. Tem arma aqui. O problema é que eu tô na aberta sem arma. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Tô indo aí de você. Sem bala também, hein? Isso sem caixa de munição. Helicóptero marcado! É boot, é boot, é boot, é boot. É boot? É, esse daí é boot. Eles descem. Ah, é o forte, né? Ali tá o forte, uhum. Vamos lá ver se não é gruda esse forte. O que tem naquele forte, mano? Arma, dinheiro, vários bagulho. Arma boa? É. Vante inimigo no ar. Vante. Filha da mãe. Temos que descolar um vante. Já era. Vamos já de pegar outro carro, tranquilo. Ali, Caio, ali, Caio. Tem gente aqui. Volta, volta, volta pra casa. Tomou muito. Vamos pra cima? Sai daí. Eles vão vir aqui. Puta, mano, fiquei perdido. Espera, cara. Eu tava ali na casa azul, mano. Essa fatia passou. Não, fica aqui, fica aqui. Tô dentro da casa aqui, ele vai te ver aí fora, ele vai te ver fora. Ah, vai te dentro, cara. Vem não, malucão. Esse tomou feio, hein? Esse tomou bonito. Esses tomaram bonito, cara. Sem munição, mano. Acabei com a munição. Acabei com a munição. Opa! Dinheiro aqui. Tem gente aqui? Você que quebrou o vidro? Não, tem gente aí então. Bora mocar. Tem gente aqui então, fica esperto. Essa porra desses boots do caralho, boot desse helicóptero aqui. Fica aqui, fica aqui. Tem gente pra cá, bora dar uma segurada aqui. Aí, tá quebrando janela, mano. Foi eu quebrei agora. É que aqui é a loja, não é? Aqui perto? É, do outro lado. Aonde a gente voltou? Aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó. Os caras foram pro Goulart e voltou, os caras que nós matou. É boot aí ou é boot? É boot, eu tô matando, achando que não é. Tá que pariu, hein? Subiu em cima da casa. Ouvi os caras falando, achei que era eles.
Cara, não dá pra saber se é ou se não é, mano. Tirando o desse jeito, nem fudendo. O helicóptero vai descer bem aí, ó. Ué, mano, como que você morreu aí? Com o helicóptero? Matei todo mundo e morri. Tô indo. É, os caras que helicóptero, matei todo mundo e morri pros caras. Calma, não é sua hora ainda. Ixi, Maria. Tô pronto. Lá na frente é boot? Passou correndo, não é boot? Indo pra lá. Não, acho que não é não. Ali, ó. Não, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ele foi lá comprar os negócios. Matou? Sim. Tava só? Uhum. Mas acho que não era o mesmo daquele que foi pra loja, não. Não, não, não. Tem outro lá na onde compra, na loja lá. Você tá perdendo o terreno. Aí, Léo. Dois, é dois, Marco, lá. Eu vi. Eu consegui. Não vai bater de lateral com eles, na direita aí. É melhor ir pra zona segura agora. De frente, ó. Eles são em mim. Eles me acertaram. Tem outro. Morreu? Morreu? Aconteceu? Morreu? Cadê tu? Morreu. Eu morri. Matou ele? Tô vivo. Eu matei os dois ali, mano. Vê se eles têm dinheiro aí. Deixa eu ver, calma aí. Deixa eu botar. Aí, da puta, mas a safe tá vindo aí, a safe tá batendo em você aí, ó. Marca uma pra mim, marca uma pra mim. Ó, a mais próxima é essa daqui, ó. E ela tá na safe. Cara, que doideira, hein, véi. Cê é louco, cachorreira. Tá muito louco. Ela tá na safe. Não sei como que compra, cara, se ainda tem gente aqui. Não parece que comprar. Mas o sensor gasta. Nossa, mano. Nova zona segura localizada. Ele gasta, o outro não gastava não. É, agora a gente vai ter que usar o Vant aí também, velho, porque os caras usam o Vant. Vant inimigo ativo. Eita porra, olha o cara colado aí. Vamos nele, velho. Com essa derrota, o fracasso ensina. Merda, hein? Sorte sua! Ei, eu vou sair aqui, quando eu jogo mais. Pode pá. Falou. Tomei um tiro! Falou. Cê é louco.